Bom, pessoal, a gente está chegando, trazendo mais informações e agora a gente vai dar um pulinho lá no Rio Grande do Sul, falar mais precisamente de Eduardo Leite, né? Canal Brasil Notícias de hoje, 16 de janeiro de 2026, né? Um dos comentários aqui do canal, primeiro comentário rapidinho, gente, deixa eu só ver aqui, né? Deixa eu só ajeitar a página aqui para a gente colocar aqui não respondi, né? Pronto, aplicado. Pronto, não respondi aqui. Isso, que assim é mais fácil para a gente achar todo mundo. Maria Carolina, o Lula não tem nenhum mês de governo, já fezes, eita, já fezes um arraso com o Brasil, só Deus para ter piedade de nós, comentou ela. Preço da gasolina e do etanol dispara em todo o Brasil. Pois é, minha amiga, só Jesus na causa mesmo. Obrigado, querida. Perfil no Twitter de Eduardo Leite é invadido por hacker. Pois é, resolveram invadir aí o perfil do Eduardo Leite. Se você não é inscrito no canal, se inscreve agora mesmo, ativa o sininho das notificações, marca aí a opção receber todos os vídeos, comenta, compartilha, deixa o seu like. Na descrição tem chave Pix, tem conta bancária. Seja um patrocinador do nosso canal. Live política todos os sábados às 21 horas e aqui o seu comentário ganha voz. Né? No final da descrição, o último link é o link de convite para o nosso grupo no Telegram, onde você recebe todas as matérias em primeira mão. Bom, segunda-feira, 16, hoje. Né? O governador do Rio Grande do Sul, Eduardo Leite, PSDB, teve seu perfil no Twitter invadido nesta segunda-feira, 16. Por um hacker. Agora, as publicações na página do chefe executivo gaúcho estão restritas aos seguidores e a foto foi alterada para a imagem de uma mulher loira com uma camiseta da Argentina. Isso foi o hacker ou foi ele quem colocou? A última publicação de Leite é de 8 de janeiro com uma manifestação contrária aos atos de violência e vandalismo registrados no mesmo dia em Brasília. Ele tem 242 mil seguidores na plataforma. É, eu pensei que ele teria mais por ser governador, né? Mas tudo bem. Deixa eu ver se tem mais alguma coisa aqui. Os caras estão arrochando aí, né? Deixa eu ver. Aqui. Mais cedo, o governador publicou um vídeo em seu perfil no Instagram comentando a sua viagem ao Fórum Econômico Mundial em Davos, Suíça. Porém, não falou nada a respeito da invasão do perfil no Twitter. O Poder 360 procurou a equipe de comunicação de Eduardo Leite, que afirmou estar em contato com a rede social para recuperar a página. Né? Tá aí, gente, né? Matéria, né? Volta e meia a gente vê alguns casos desses aí ocorrendo, né? Não é a primeira vez, né? Enfim, Eduardo Leite teve o seu perfil invadido. É engraçado, né? Eu fico... Tem umas coisas assim que eu fico lembrando. Eduardo Leite era contra a reeleição, mas se candidatou à reeleição. Bom, só um comentário, né? Comentários, comentários, comentários. Deixa eu ver aqui. João Batista de Moura. Ah, ele tá fazendo uma correção aqui. Ô, João, vai, meu irmão, de vez em quando eu faço essa salada. Ele colocou aqui 16 de janeiro de 2023 e não 2022. Verdade, meu irmão. Não, valeu aí pela correção. Gente, de vez em quando dá essa salada, aí eu troco as datas. Mas ainda bem que tem gente aqui como o João pra dar aquela puxada de orelha. Valeu, meu irmão. PT planeja reforma para tornar Forças Armadas aos moldes da Venezuela, de jornalista. Boa, boa lembrada. Boa correção. Ceiça da Conceição comentou, faz o L de ladrão. Eita, pega. Preço da gasolina e do etanol dispara em todo o Brasil. Pois é, gente. Voltamos aí agora, né? E detalhe, gente, ó. Tá sem pandemia. E os efeitos da guerra lá na Ucrânia praticamente não estão mais surtindo aqui, né? E mesmo assim os preços sobem. Você vê, com Bolsonaro, reduziu. Com, né, com o PT, sobe. Mas
Bom, um abraço, fui!